عن ابي هريره رضي الله عنه قال قبل النبي الحسن بن علي رضي الله عنهما وعنده الاقرع بن حابس فقال الاقرع ان لي عشره من الولد ما قبلت منهم احدا فنظر اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال Man لا Abu Huraira, que Allah esteja satisfeito com ele, relatou. O profeta beijou seu neto Al-Hassan bin Ali, que Allah esteja satisfeito com ele, na presença de al akra filho de Abis. Então ele comentou: Eu tenho dez filhos e nunca beijei nenhum deles. O mensageiro de Alá que a paz e as bênçãos de Alá estejam sobre ele disse: Aquele que não mostra misericórdia para com os outros, não lhe será mostrado misericórdia. Bukhari e Muslim.